Não. Quer saber, ô? Mensagem de Zazá para Heitor. Mensagem você de Juliano. É luz, é raio, estrela e luar. Da minha cabeça, com certeza você não sai, mesmo que eu saiba que saudade tem do seu pai. Que arrombado, velho. Que aí, né? Mensagem do dia, deixa eu continuar aqui. Deixa eu continuar, calma. Deixa eu abrir aqui. Ih, tem que abrir o jogo.